Para você que acompanha o portal Norte de Notícias, faces diferentes da floresta amazônica puderam ser vistos nessa semana nas redes sociais. A primeira é a imagem de uma onça, o animal símbolo da região amazônica, o maior felino das Américas, que infelizmente morreu no quilômetro 48 da BR-174. Segundo testemunhas, a onça foi atropelada por uma carreta e chegou a ser arrastada pela estrada. Nas fortes imagens, o felino é visto já sem vida. Em outra situação, uma canoa é vista completamente lotada de bodóis. O peixe amazônico, também chamado de acari, é muito tradicional na culinária do Amazonas e também é muito saboroso. Aí, nas imagens, os pescadores fazem a festa com o bodó, que não acaba mais. É a fauna amazônica em faces opostas. Eu sou Anilton Júnior, do portal Norte de Notícias.